Shadows from the streetlight shades, watching every word you say. Never seen you look that way, and I want you now. Nothing more than. Chegou o nosso grande dia, meu amor. Quem diria, né? Meu amor, você é a pessoa que escolhi para ser minha companheira. Você é a resposta de todos os meus sonhos. Thread the needle, close your eyes. Listen like you almost died. Holy love in an old record pile. And I looking like the way I feel. You can keep.